É bom tê-la de volta, senhora Wynant. Pablito não fez seu exercício matinal. Martin, é melhor verificar a calefação da caldeira. Não está funcionando bem. Da caldeira, senhora? Ah, aproximam-se as noites frias. Está bem, senhora. Eu providenciarei isso. O senhor Howard cuidará de Pablito na sua volta. Howard? Por quê? Ana e eu iremos visitar meu irmão em Santa Maria. Irão? Ah, sim, senhora Wynant. É domingo. Domingo? Oh. É sim. É domingo. Bom dia, Martin. Algo errado? Sua mãe esqueceu completamente sobre aquele carvalho que caiu na caldeira o ano passado. E você não lembrou ela, não é? Oh, não, Sr. Howard. Eu não faria isso. Obrigado, Martin. Obrigado. Onde surgiu você?